Mamãe não gosta de sair disso, mamãe tá trabalhando, o que ela vai fazer?
Ana, aninha. Ah, tia, tô doidona, tia. Tô doidona, tô doidona. Fiquei doidona, tia. Fiquei doidona. Juju, fiquei do dono, tia. Você perdeu agora, velho. Deve estar quase acabando. Pelo que tá gravando aqui, já tem 7 minutos. Deve estar quase acabando. Não, filha. Pode jogar, não. O que a mamãe falou? Não, eu vim pra cá, ela foi falar. Eu tô na cama. Tá bom? Vem, Juju, tá bom.